E aí, rapaz, beleza? Bom, esse videozinho aqui é um vídeo rápido, dizer para vocês por que o pessoal acha que é a caixa de direção da XRE 190, que muita gente tá dizendo que é a caixa de direção que tá batendo. Bom, em primeira mão eu vou dizer que não é a caixa que bate, caixa de direção. Vou dizer para vocês o que que bate nessa moto. É isso aqui, ó. A pinça de freio. O que que faz bater? Essa borracha aqui, ó, ela se delata. Tem essa e tem essa outra aqui, ó. Tá aqui, ó, no dedo. Ó, essa aqui, ó. Todas as duas se delata quando você lubrifica ela com graxa. Não pode lubrificar essa borracha com graxa, porque ela delata. Quando ela delata, começa a bater. Você freia. Principalmente esse pino aqui de baixo, ó. E o pino vem de lá para cá, entra dentro da borracha, essa borracha aqui, ó. O pino, quando você freia, ela recebe todo o impacto. Esse pino de baixo é o menor, em cima é o pino maior, o de baixo é o pino menor. Então ele bate muito. Aí o batido dele faz parecer que é na caixa de direção. Vai todo na caixa de direção, que a pressão aqui é muito grande. Aí que você faz para tirar esse barulho? Ou você compra essa borracha aqui, ó. Que na Honda é de 30 a R$ 40. Essa borracha aqui vem um joguinho, vem essa daqui e essa daqui. Vem esse par aqui, ó. Esse é o de baixo e esse pequenininho aqui é de cima. É o par. Aí vocês trocam esse parzinho aqui. O que acontece quando vocês trocam? Se continuar batendo, é o que que é? O que que vai ser além da borrachinha? Você já lubrificou? Ah, detalhe, você tem que lubrificar com graxa branca. Deixa eu ver se eu tenho graxa branca aqui. Graxa de silicone. Que a graxa comum, ela delata borracha. E a de silicone não, é para borracha. Vou mostrar a vocês aqui a graxa de silicone. Essa aqui, ó. Deixa eu abrir ela aqui. Ela é pastosa. Essa aqui é a graxa branca de silicone. Só essa aqui pode usar na pinça de freio, ó. Um pino da pinça de freio e na borracha, que não vai delatar. Pronto, aí vamos lá. Você trocou a borracha, engraxou com graxa de silicone e ficou batendo. O que vai ser agora esse batido? Vai ser esse pino de aqui, de baixo, o pequenininho. Você botou a borracha nova, engraxou e continuou batendo. Por que que ele está batendo? Porque ele desgastou. Não é normal, mas desgasta. Aí você tem duas opções, três. Uma é você comprar um pino desse novo, que é R$ 53 na Honda, 45 dias para chegar. O outro é você levar esse pino para o torneiro encher. E o terceiro mais barato, que eu acabei de fazer agora, não filmei, mas acabei de fazer agora. Você compra isso aqui, ó. Vou mostrar aqui. Tá vendo isso aqui? Ó, isso daqui o pessoal chama de macarrão. Ou é macarrão, não, é macarrão o nome, mas uns chamam de teflon. Teflon. Isso aqui você compra na casa de eletrônica. Você vai cortar um pedaço desse, ó. Vai colocar dentro do pino, né? Colocar dentro do pino e vai esquentar com isqueiro. Quando você quer esquentar com isqueiro, ele vai encolher e vai ficar, vai juntar com o pino, ele vai ficar, vai envolver o pino, pronto, não sai mais. Aí você coloca a pinça no lugar, lubrifica por cima dele, coloca no lugar e não bate mais. Olha a minha aqui, ó, bem durinha, bem durinha. Já fiz o teste, já andei, já saí, já e não bateu mais. Pronto. R$ 1,50 eu gastei para deixar a pinça sem bater. Viu? Meio metro eu comprei, R$ 1,50, meio metro. E se eu fosse comprar o pino, ia gastar R$ 53. Valeu, pessoal, a dica aí. Valeu, show. Até mais.